Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job, todas viciadas em sentar, pedindo pix pros cara que é bigode. Nós pega firme, as bebês do job, posta videozinho pra se exibir no TikTok. Tá apaixonada porque viu menor de Porsche. Hoje é seu dia de sentar e ganhar uma lote. Nós pega firme, as bebês do job, posta videozinho pra se exibir no TikTok. Tá apaixonada porque viu menor de Porsche. Hoje é seu dia de sentar e ganhar